bom dia. A graça e a paz do Senhor Jesus esteja reinando em nossos corações. Vamos colocar de pé e vamos adorar, vamos celebrar, vamos exaltar aquele que é a razão de estarmos aqui essa manhã. A razão de celebrarmos e nos alegrarmos, relembrando do seu sacrifício na cruz, através desse momento tão especial que é esse memorial da ceia do Senhor Jesus. Então vamos alegrar nosso coração cantando e dizendo: que segurança, eu sou de Jesus e eu já desfruto as bênçãos do Senhor. Canta minha alma a ti, Senhor, para o teu louvor, para o teu louvor. Tua liberdade me libertou, tua graça me salvou, tua graça me salvou. Aleluia! A graça do Senhor, ela nos alcançou, por isso nós alegramos nosso coração e temos segurança no Senhor.
Bom dia, agora sim. Deus abençoe cada um dos corações reunidos neste lugar e também de casa, neste dia que o Senhor fez. Por isso, nós nos alegramos e nos regozijamos nele. Amém? Que bom que nós estamos reunidos neste primeiro domingo de abril para celebrar a bondade, a fidelidade, esse Deus incomparável, cuja graça nos alcançou e nos fez família. Por isso, nós bendizemos o nome do Senhor nesse dia. E que bom ver a casa cheia, que bom ver os corações reunidos e agora unindo-se num só propósito, fazer desse tempo um tempo de celebração do amor, da bondade, da fidelidade de Jesus em nosso coração. Então, é hora de celebrar a presença do outro. Nós acabamos, com o cântico, celebrar a presença de Deus entre nós. Mas também é bom celebrar a presença do outro por meio de um sorriso, um abraço. E com um minuto e meio, você vai deixar o seu lugar, vai virar para trás, vai sorrir, vai cumprimentar, vai matar a saudade de quem está conosco hoje reunido. E você de casa também, receba o nosso abraço nesta manhã. 90 segundos da família Ibeméia. Esse barulho é delicioso de ouvir. É a festa no Arraial de Deus, do povo de Deus reunido, celebrando a vida em Jesus. Então agora eu vou pedir que apenas você que é membro da igreja, que se sente, você que ainda não é, fique de pé só por uns segundos para receber agora um cumprimento especial de quem está perto de você. Aí você que sentou, dá uma olhadinha à sua volta, dá uma olhadinha não só na frente, mas olha para trás também, para o seu lado e dê um sorriso em nome da nossa família, a esses que estão conosco hoje nos dando a alegria da presença como visitantes, como convidados, como família também para a gente neste lugar. Muito obrigado pela sua presença, pode se assentar. Hoje o nosso momento de celebração está recheado de coisas, de momentos para acontecer neste tempo de culto. Então eu preciso já agora, logo de abertura, declarar a nossa igreja em Assembleia Geral Extraordinária. Fique tranquilo, que não tem nada demais, mas é só porque algumas coisas irão acontecer neste culto que carecem do devido registro em ata para que tenha o seu valor legal, não é? Histórico para a nossa igreja. Gente chegando, gente saindo e alguns registros importantes para a homologação da nossa igreja reunida como Assembleia. Então, para que este momento tenha a sua legitimidade, eu preciso registrar o número de membros ativos e civilmente capazes, ou seja, maiores de 18 anos, que estejam presentes nesta manhã. Vou contar com a ajuda dos nossos diáconos, que já estão aqui à frente, irmão Délio, Wesley, Luiz e Cláudio, um em cada coluna, e lá em cima, João, você. Vão contar as mãos se levantarem. Você que é membro da igreja, maior de 18 anos, e ativo em nosso hall, levante uma de suas mãos para que esses irmãos façam a devida contagem e peço que depois vocês registrem para a irmã Eliane, que está lá no cantinho, o número que vocês contaram de membros presentes.
Sim? Ok. Eliane, aqui já 11, tá? Aqui atrás, 11 na plataforma. Por favor, lá na Eliane. Luiz, por favor, lá naquele cantinho lá, que aí a gente ganha tempo. Joia. Então, a partir de agora, este culto também é uma assembleia em que a igreja estará oficializando algumas decisões que carecem da homologação do plenário, não é? E celebrando a vida da igreja nesse dinamismo de idas e vindas e para tudo para a glória de Deus. E, a propósito, em nome da nossa equipe de hospitalidade, quero informar que as cadeiras aqui da frente estão disponíveis também, tá? Para que ninguém fique em pé. Então, se você que está em pé e quiser participar com este olhar privilegiado que nós temos daqui, que é olhar a congregação reunida, neste auditório tão lindo desta manhã, você pode usar as cadeiras aqui da frente também, que estão disponíveis para todos assistirem e participarem do nosso culto de modo confortável, não é? Vamos à edição do IBMR Notícias desta manhã e deste domingo, né, que inicia uma semana de atividades e realizações, tudo o que foi feito, o que vai ser feito. Algumas das notícias estão no nosso IBMR Notícias desta manhã. Então, com a palavra, a nossa equipe de comunicação. O dia 28 de março foi recheado de alegria no Projeto Catuca, lá na Fazenda Betesda, em Nova Iguaçu. Reunimos os aniversariantes dos meses de janeiro, fevereiro e março para os parabéns. E junto aos professores Vitor e Maria Estela, estão aqueles que se destacaram na leitura dos livros utilizados nas atividades no mês de março. Foram momentos muito especiais. O Recolhimento Betel está precisando da nossa ajuda com a doação de fraldas geriátricas nos tamanhos G e GG. Se você pode doar, traga até a portaria da IBMEA as fraldas nos tamanhos indicados. E se você preferir, também pode contribuir financeiramente através do Pix indicado aqui na tela. Envie o comprovante da sua doação para o WhatsApp da Secretaria da Igreja ou do Instituto Transformar. Participe desse movimento de generosidade e envolva-se. Abril é o mês da Escola Bíblica e a classe temática está iniciando, a partir deste mês, o estudo dos Evangelhos Sinóticos. Esta classe acontece aos domingos, das 8h45 às 10h, na sala 401. Faça parte! E no dia 14 de abril, teremos aqui em nossa igreja um culto especial de missões mundiais. Nosso culto da manhã contará com a presença do missionário Jessé Carvalho, que atua no Oriente Médio e Norte da África. Nesse dia, também levantaremos uma oferta especial para missões. Participe desse momento conosco. Atenção responsáveis pelos juniores. Nos dias 13 e 14 de abril, vai acontecer aqui em nossa igreja o Acampa Dentro dos Juniores da IBMEA. Começando no sábado às 20 horas e finalizando no domingo às 10 horas da manhã. Serão momentos de muita alegria, comunhão e, claro, muita diversão. As inscrições vão até o dia 9 de abril. Para mais informações, procure a equipe responsável no módulo dos juniores. Chegou a campanha de evangelização Eu, André, com base no capítulo 1 de João, do versículo 4. Declaro então que com 210 membros ativos e presentes, estamos em assembleia. E já aproveitando este momento um pouco mais, eu diria, deliberativo, nós queremos compartilhar com a membresia da igreja que foi necessário fazer uma substituição na nossa composição do Conselho Deliberativo. Com o falecimento da irmã Mônica Nunes, uma vaga do Conselho ficou aberta e, na última reunião do Conselho, o Conselho, então, aprovou, para encaminhar esta Assembleia para homologação, o nome da irmã Gessileia Cantanhete. Fica de pé, Leia, para quem é mais conhecido como Leia, né? Precisa agora oficialmente dizer o nome completo, o nome cheio.
Gessileia Cantanhede, que é a nossa querida 40 ao 42. O objetivo é que cada um de nós, assim como André, possa se dedicar a ganhar mais uma pessoa para Jesus. De abril a dezembro de 2024, seremos orientados em passos que nos auxiliarão nesse processo. Procure a irmã Lívia Farias para mais informações e nosso conselho deliberativo e precisamos então da homologação desta assembleia. Os membros presentes que concordam com o nome da irmã Leia para compor o nosso conselho deliberativo como suplente, completando este mandato, que tem ainda mais um ano e quatro meses para ser vencido, levante uma das suas mãos, por favor. Ok, muito obrigado, Leia. Então, hoje, oficialmente, você compõe o nosso conselho como membro suplente em nossas reuniões. Deus seja exaltado e a nossa gratidão em ata. Por favor, Eliane, registra a nossa gratidão pela vida da irmã Mônica, por tudo aquilo que ela representa ainda na nossa história e na nossa memória também, sendo agora substituída no conselho pela irmã Leia. Muito bem, dentre tudo aquilo que nós vamos viver neste culto, estaremos assentados à mesa do Senhor e a minha alegria é ver tantos rostos aqui presentes, que fazem parte da nossa família, do nosso dia a dia, e gente que chega para nós e que Deus vai acrescentando à nossa família de modo tão especial. A cada semana, em nosso gabinete, a gente tem a oportunidade de conversar e conhecer aqueles que Deus vai trazendo. Na semana retrasada, tivemos mais um encontro de novos membros, onde nós celebramos com alegria a visão desta igreja, a nossa missão aqui neste lugar e os nossos sonhos, aquilo que nós queremos ser e fazer para a glória de Deus. Então, este culto é um culto de celebração da família. Assentados à mesa, estamos todos convidados, não por mim, nem por ninguém daqui deste lugar, mas pelo Senhor, que é o dono da mesa, é o Senhor da nossa vida, para que juntos celebremos o seu amor por nós. Então, sinta-se parte e seja parte do que Deus está fazendo conosco neste tempo e daqui para frente com a sua vida também. Vamos continuar louvando ao Senhor. Aleluia. Vamos adorar ao Senhor. Tem uma canção que eu gosto, é bem coisa antiga, né? E tem uma canção que é bem antiga aí, que diz assim: és a nossa estrela da manhã, o Cordeiro Santo que nos trouxe a paz, através do Cordeiro de Deus, que tirou o pecado do mundo, que nos livrou das trevas. Através disso nós temos a plena paz, a paz no Senhor, a paz que excede todo entendimento, mesmo muitas vezes, com tanta confusão em nossa cabeça, em nossa vida, há momentos que nós ficamos naquela plenitude, porque Deus é aquele que nos sustenta com a sua paz. Então, se coloque de pé e vamos continuar adorando ao Senhor, adorando ao Cordeiro, Santo de Deus. Cante conosco assim: eis a nossa estrela da manhã, Cordeiro Santo que nos trouxe a paz. Em tuas mãos, em tuas mãos está todo vencer, porque Ele é a resposta. Resposta a todo aquele que clama. E encontramos a verdade na sua palavra. A verdade é na palavra e não pode mentir. E é por isso. Por isso estamos aqui. Eis a nossa estrela. Eis a nossa estrela da verdade. A
És a nossa estrela. És a nossa estrela da manhã. Cordeiro Santo que nos trouxe a paz. Em tuas mãos está todo o prazer. Ele é a resposta. Resposta toda. Senta só um segundinho, talvez alguns, porque eu quero chamar os pequeninos aqui. A gente vai despedi-los para a casa das crianças agora, para que eles tenham mais tempo lá e também para que haja mais espaço aqui dentro para quem está chegando agora. E eu já estava louco de saudade de vocês para vê-los aqui na frente, celebrando a nossa família reunida neste lugar, não é? Sendo abençoada, porque você está com a gente aqui, pequenino, pequenina. E nós celebramos a nossa família, tão abençoada por vidas preciosas como vocês. Queridos, filhos, netos, muitos aqui, celebrando a bondade do Senhor. E a gente quer também usar esse momento para suplicar e interceder por gente amada, por nós, como os nossos filhos, que carecem das nossas orações. O Miguel, netinho do pastor Pedro, da Arlete, do Mauri, da Marta, ele tem as duas famílias aqui e ele é nosso, né? O Léo e a Emily, como pais, juntaram duas famílias numa só, e o Miguelzinho está internado por problemas respiratórios. Esperamos que hoje ele saia da UTI, porque está tudo dentro do esperado. Mas a gente tem suplicado para que Deus conceda ao Miguel a bênção da cura e da restauração da sua saúde logo, não é? Então ore pelo Miguel, nós vamos orar por ele aqui e por todas as crianças. Essa fase de transição de estações, não é? Além da gripe comum nessa época, outras viroses também acabam atacando os nossos pequeninos, e a gente suplica ao Senhor que abençoe os nossos filhos com a bênção da saúde e da alegria no coração. Olha que lindo jardim de infância que a gente tem hoje pela manhã. Não é, Teté? Dodô. Troquei as irmãs. Desculpa, Dodô. Que alegria ter vocês aqui. Vamos orar então, agradecendo ao nosso Pai por vocês estarem com a gente. Nosso Deus e nosso Pai, obrigado, Senhor, pela alegria de termos nossos filhos entre nós. Obrigado porque isto para nós tem um valor inestimável.
de vermos nossos filhos amando a Tua casa, amando a Tua família, e a alegria de estarem juntos no reencontro, na celebração, no cântico. E agora, quando eles estarão indo para o lugar onde eles recebem a Tua palavra, que seja ministrada com alegria e compromisso por parte de toda a equipe de professores e auxiliares, e que seja uma semeadura de esperança, de fé, de vida, de amor no coração dos nossos pequeninos. Abençoa as famílias representadas por esses aqui. Lares onde suplicamos, não falte alegria, não falte sustento, não falte amor, nunca falte paz. E que as tempestades enfrentadas sejam lugares e experiências que fortaleçam a fé. E que os nossos lares e famílias estejam cada vez mais sólidos, mais alegres, mais abençoados com a Tua presença. Então toma os nossos filhos em Tuas mãos, guardando-os de todo o mal. De modo muito especial hoje, abençoa o Miguel, para que o Senhor conceda a ele a recuperação plena do seu estado de saúde. E hoje recebemos a alegria da notícia de que ele está de volta no quarto. Toma esses corações em Tuas mãos, em nome de Jesus. Amém e amém. Deus abençoe vocês. Um bom culto lá na casa das crianças. E que Deus sustente a vida de vocês. Vamos continuar louvando ao Senhor, mas eu queria já refazer aqui o convite que o pastor já fez. Você não precisa ficar em pé e atrás, não. Pode sentar aqui e ocupar aqui os espaços aqui, que você vai ser muito bem-vindo a estar aqui na frente com a gente louvando ao Senhor. Vamos cantar um cântico aí. Eu estava falando aqui com Deiziane, falei assim, eu fico, quando eu vou pensando no culto, eu já fico imaginando como a igreja vai cantar, né? E vocês cantaram muito lindo, e a gente vai continuar cantando lindo ao Senhor. Esse cântico, ele diz: só em Cristo eu posso confiar. Ele é a minha força, é minha luz, ele é a minha canção. Tem um monte de versão dele, e inclusive, quando eu entrei aqui no, na igreja do Meire em 2019, eu vi o coro Osana cantando essa música que eu sempre achei muito lindo. É uma versão que tem uma outra letra, mas o pessoal do coro Osana aí agora vai arrebentar a boca do balão, porque essa música, vocês conhecem a melodia. Então vamos cantar bonito? Vamos colocar de pé? Só em Cristo, Ele nos dá paz, Ele se entregou por nós. Bebê, mas pleno Deus, que
Pai querido, obrigado, porque em Ti temos a certeza de que venceremos. O final já é certo. A jornada pode ser difícil, mas há um poder que opera em nós e nos faz resistir até o fim. E é isso que nós temos celebrado nesta manhã, e nós louvamos o Teu nome por isso. Pelo Teu perdão, pela Tua glória e graça manifestados em nós por Jesus na cruz. E agora a certeza de que venceremos até o fim. Em nome de Jesus, amém. Você pode se assentar. Como disse, hoje é um domingo repleto e de momentos neste culto, nessa celebração ao Senhor. E dentre as celebrações que estamos realizando neste culto ao Senhor, com tanta gratidão e louvor e reconhecimento, nós temos gente preciosa que vem a este lugar pela primeira vez, para celebrar junto com sua família, com seus pais, e partilhar conosco a bênção da vida. Temos hoje a alegria de trazer ao conhecimento da nossa família bebês que chegaram nos últimos meses
e que agora fazem parte da nossa família. E queremos um dia vê-los aqui, crescidos, correndo, vivendo para a glória de Deus. Então eu quero chamar aqui à frente, primeiramente, a Belinda Ferreira Carneiro de Paula Castro. Ela ainda vem no colinho dos pais, né? Do Caio e da Clarice. Também a Luísa Moreira Freitas, com os papais Michel e Amanda. Também o João Paulo, que vem com o Luciano e com a Pérola. E o Noah, que vem com João Cláudio e a Viviane. Por enquanto, trazidos pelos pais. Um dia, em nome de Jesus, a gente vai vê-los aqui com a gente. São quatro. Eu só tenho dois braços. Então, eu preciso da ajuda do pastor Fabrício. O pastor Israel não está conosco porque ele foi dar atendimento pastoral a uma família enlutada, muito próxima à família da Lilian, sua namorada. Por isso, não está conosco agora pela manhã. Pastor Pedro está com a gente também? Está aqui, pastor Pedro? Isso. Então, a gente vai fazer o seguinte. Ontem eu dei um jeito nas costas. Acho que dá para pegar os dois. Acho que dá. A gente pega dois. Aprendi com meu pai isso. Vamos deixar para lá. Já está tão emocionante ver a igreja cheia assim. Ainda vou falar de papai e mamãe, fica mais difícil ainda, né? Mas vamos lá. Pastor Pedro, pode escolher um aí. Pastor Fabrício, pode escolher um. E eu vou ficar com dois aqui. Será que ela vem no meu colinho? O que vocês acham? Vamos tentar. Ela riu para mim lá fora, não é? Isso. É. O pai tem barba. Eu mais pareço um vovô com essa barba branca aqui, né? E será que eu consigo pegar a outra aqui? Isso. Vambora. Vamos fazer rápido para não estranhar, nem se estranharem e nem me estranharem, né? Queridos pais, nosso coração se alegra por esse momento tão precioso, tão especial para nós. Eu posso medir a alegria dos avós, Cíntia, Silvia, João. Cadê as famílias? As famílias desses bebês, fiquem de pé, por favor, onde vocês estão? Todos os familiares desses bebês, muito bem-vindo vocês são nesta manhã. Para nós é muito precioso. Viu como falta a mão? Puxa vida. Wexley, vem cá, representando o Ministério Diaconal. Entregue as Bíblias aos pais. Eu esqueci de fazer isso, né? A emoção foi tão grande. Vocês são tão lindos, lindas no caso, né? Olhe para o seu pastor como esses bebês olham para mim. Que coisa mais preciosa, gente. Apaixonante. Difícil até de medir as palavras. E as mamães, em nome do nosso módulo infantil, recebam as nossas flores de carinho, de alegria e gratidão. Vocês são muito preciosos. E a gente deseja ver esses bebês crescendo para a glória de Deus. E vocês, papais e mamães, têm responsabilidades de fazer com que essas crianças vivam para a glória de Deus. Cresçam e vivam para a glória de Deus. Podem sentar, família. E vamos orar ao Senhor, agradecendo a Deus por essas vidas preciosas. E que esses rostos singelos, frágeis, totalmente dependentes e carentes, nos remetam à nossa atitude diante do Senhor. Porque o reino de Deus pertence àqueles que se tornam como crianças, que se entregam, que confiam e que descansam. Nosso Deus e nosso Pai, bendito seja o Teu nome por este momento sempre tão especial para nós. Abençoa as famílias desta igreja. Obrigado por cada família que a compõe. Obrigado por nossos lares que estão sendo edificados em Jesus. E nesta manhã nós agradecemos por esses bebês que são trazidos por seus pais para serem apresentados à Tua casa, à Tua família, e para receberem neste momento o nosso amor, o nosso acolhimento e o nosso desejo de que essas crianças cresçam e vivam para a Tua glória sempre. Em nome de Jesus, concede a esses bebês uma vida longa, saudável, fortalecida na Tua palavra
e que eles se tornem adultos, conforme o Teu querer, para viverem cumprindo o Teu propósito nesta geração. Obrigado por este momento tão especial para nós. Obrigado, Senhor, porque a Tua graça se faz presente entre nós nesta manhã, permitindo-nos viver a alegria, a emoção, a gratidão tão profunda de momentos tão especiais junto a esses pais que celebram a chegada de seus filhos e agora os consagram à Tua glória junto conosco. No nome precioso de Cristo Jesus, o Senhor Supremo, é que nós oramos. Amém e amém. Que delícia. Linda, linda, linda. Delicioso. Parabéns, queridos. Deus abençoe. Difícil até devolver, mas eu sei que eu tenho que devolver. Deus abençoe a Belinda também. Tá bom? Deus abençoe, querida. Prazer em conhecer. Deus abençoe, querida. Quietinha. Presente. Peraí. Eu tenho que ver isso aqui de perto também. Deus abençoe, Viviane. Mais ter vocês. É. Ainda nesse momento de entrega, como os pais desejaram neste momento entregarem seus filhos aos cuidados de Deus, nós também entregamos a nossa vida aos cuidados de Deus. E por meio da dedicação da nossa generosidade, sustentando a obra que esta igreja realiza por meio das ofertas, daquilo que você entende ser a sua prática da fidelidade, seja pelo dízimo, seja por uma oferta generosa, esta igreja se sustenta por meio da generosidade dos seus membros e daqueles que acreditam na obra que realizamos pelos nossos muitos ministérios. Seja lá na Fazenda Bethesda, como você ouviu no início do BMR Notícias, depois a gente divulga ele para a membresia, ele completo, e tantas ações que a igreja realiza que dependem necessariamente do sustento financeiro. E nós fazemos com alegria, porque Deus ama o que dá com alegria. Então, enquanto estaremos ouvindo o instrumental, você poderá participar deste culto, dedicando a Deus a sua generosidade, com gratidão e alegria, em nome de Jesus. Oremos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, bom estarmos aqui reunidos em Teu nome, Senhor, Te louvando, Te adorando,
te agradecendo, Senhor, por tudo que Tu és e que ainda vais fazer em nossas vidas. Na alegria ou na tristeza, nós Te adoramos, Te louvamos. E, Senhor, queremos Te pedir nesta hora pelos enfermos, que o Senhor visite os enfermos nesta hora. Opere, Senhor, o milagre da cura. Que seja feita, Senhor, a Tua vontade na vida de cada pessoa. Senhor nosso Deus, nós queremos Te agradecer por estes dízimos e essas ofertas que foram entregues aqui, Senhor, para o sustento da Tua igreja. Abençoa, Senhor, abençoa cada irmão, abençoa cada irmã que aqui com gratidão vieram entregar as suas vidas. Muito obrigada, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Senhor Deus, abençoa todo o Teu povo reunido neste lugar. Assim nós oramos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Ainda como parte do nosso culto, nós queremos também registrar diante da igreja em assembleia, para o devido registro em ata, e também para o conhecimento da família, né, como um todo, que o nosso Instituto Transformar, o nosso braço, né, de ações sociais na nossa comunidade, no último mês de março elegeu a sua nova diretoria para o próximo mandato de 3 anos. E é importante que a igreja conheça, ore por essa diretoria que é responsável pelas ações do Instituto Transformar por mais 3 anos e que também fique devidamente registrado para o nosso registro histórico em nossa ata essa diretoria. Então eu quero convidar aqui à frente, se estiverem presentes, para este momento consagratório, eu diria, não é? Como igreja, nós somos a responsável por tudo aquilo que o Transformar realiza, porque eles são nossos comissionados ali naquele lugar, fazendo o amor de Jesus ser conhecido pelas muitas ações que realizamos. Pastor Fabrício Pacheco foi reeleito presidente do Transformar. Como vice-presidente, a irmã Helena Cristina Gomes Berto de Sá. Primeira secretária, Viviane Maurício Figueiredo Machado. Segunda secretária, Talita de Souza Veloso. Primeiro tesoureiro, Anderson dos Santos Sampaio. E segundo tesoureiro, Nelson Abimael Livramento Schulz. Se os irmãos estiverem presentes, gostaria que viessem aqui à frente, aqui em cima, porque fica mais fácil. Verem e ser visto. Serem vistos, né? Anderson estava aqui em cima. Irmão Nelson está vindo ali. Irmã Helena, primeira vice-presidente. Está a caminho, acho que a diretoria está completinha, está todo mundo aí, né? Esta é a diretoria que atuará à frente do nosso Instituto Transformar nos próximos 3 anos. Tem mandato até 2027 e estarão respondendo pelo Instituto Transformar e suas ações. Tem grandes desafios pela frente, uma vez que o Instituto tem buscado ampliar os seus horizontes de ações, e de projetos que tenham como meta levar o amor de Jesus para transformar pessoas, de dentro para fora. Então, que Deus use vocês na visão estratégica, na descoberta de métodos e caminhos que poderão ser traçados para o Instituto Transformar continue abençoando vidas por onde estiver. Seja aqui, seja em Nova Iguaçu, lá na Fazenda Bethesda, ou seja em qualquer outro lugar onde Deus nos mandaria, que Deus nos dê coragem e recursos para a gente ir alcançar, não é? Eu quero apenas para registro, não precisam vir aqui à frente, mas é importante que a igreja saiba também que foi recomposto o Conselho Fiscal, irmão Eduardo Mendonça Azevedo, Inon Rubens Duarte Andrade, Jaqueline Vieira Pacheco, Tiago da Silva Machado e Henrique Batista de Marques Júnior, o irmão Henrique representando o nosso Conselho Fiscal. Tem mais outro? Aí o Inon. O Inon e o Henrique cumprindo o que a igreja determina, eles representam o nosso Conselho Fiscal dentro do Conselho Fiscal para manter esta conexão, a transparência e a governança, né? O que chamam-se hoje no mundo corporativo compliance da relação entre as duas organizações. E o Conselho Administrativo também, composto pelo irmão Carlos Alberto Oliveira Sampaio, Diego de Souza Pinto Santos, Elizabeth da Luz Marques, Helena da Silva Paiva, estas duas representando o Ministério Diaconal, mais uma intercessão das duas instituições, Igreja e IT, Igor Augusto Jacinto de Sá, pastor Israel Vieira Magalhães, pastor João Reinaldo Purim Júnior, Lívia Fontes Farias e Selma Vieira Magalhães. São os membros do Conselho de Administração do Instituto Transformar. Nós vamos orar por esta equipe,
para que Deus abençoe e use essas vidas para a glória do Senhor. Eu queria chamar o irmão Cláudio, também representando o Ministério Diaconal, para usar este momento e suplicar ao Senhor que receba esses corações como instrumentos. Pode subir, Cláudio, por favor. Para que o Instituto Transformar continue existindo para cumprir a sua missão. De como diz o próprio nome da instituição, transformar vidas por Jesus. Vamos orar. Pai amado, nós te louvamos, te agradecemos por este dia que o Senhor tem nos dado. Te agradecemos tudo que aconteceu até o momento, Pai. E nós te damos graças por tudo isso, porque é a tua igreja em ação, a tua igreja, Senhor, fazendo-se teu chamado, Pai amado. Agora te pedimos pelo Instituto Transformar, por toda essa diretoria, por todos os membros aqui que foram eleitos, por essa composição, que eles possam ser bênção, Pai, na vida das pessoas a quem eles irão alcançar, Pai amado. Que eles possam, Senhor, realmente atuar cada dia mais, buscando, Senhor, a tua orientação em cada plano, em cada projeto, Pai, em cada ida, Pai amado. Enfim, Pai, que todos possam estar unidos, Pai, em torno do cabeça, que é Cristo, Pai, nesse trabalho, Pai. Que eles possam alcançar vidas, Pai amado, abençoar vidas, Pai, e transformar vidas, Pai amado. Essa é a nossa petição, é a nossa oração nesta manhã, em nome do teu Filho amado, Jesus Cristo, que reina para todos sempre. Amém, Senhor. Amém, amém. Deus abençoe vocês, queridos. Convido você a abrir a sua Bíblia, retornando os nossos estudos à carta de Paulo aos Colossenses. Domingo passado, no culto da ressurreição, às 6:30 da manhã, nós demos um pequeno salto, ainda na carta de Colossenses, aos Colossenses, no capítulo 2, mas nós antecipamos alguns versículos para adequar a meditação bíblica ao momento do culto da ressurreição. E agora vamos dar um passo atrás para colocar em ordem, não é, a nossa caminhada na carta de Paulo aos Colossenses, completando nossa caminhada que praticamente é versículo por versículo, explorando o que Paulo ensina sobre a supremacia de Cristo a partir dos seus ensinos a uma igreja essencialmente não judia, ou seja, a composição desta igreja era majoritariamente do que a gente entende na cultura bíblica de gentios, uma designação a todo aquele que não é judeu, e não era na época judeu. A igreja de Colossenses era uma igreja gentílica, por assim dizer, e na sua essência Paulo então está ensinando aqueles cristãos a conciliar a fé, que é herdada de uma cultura religiosa judaica, a um tempo de novidade de vida estabelecida pelo reino de Deus, inaugurado em Jesus, a partir da pessoa de Jesus. Então a carta aos Colossenses vai engrandecer, enaltecer a pessoa de Jesus, restituindo a ele, a sua pessoa, o lugar que lhe é devido. E por que restituir? Porque a igreja estava sob ataque de heresias e ameaças que falsos ensinamentos traziam àquele tempo, o esvaziamento da pessoa de Jesus, do seu ministério, da sua essência e da sua missão. Então Paulo trata com aquela igreja na cidade de Colossos quem é Jesus. E o que isso transborda na nossa vida como seguidores de Jesus, uma compreensão precisa e exata acerca de quem Jesus é. Então, retornando ao texto, Colossenses capítulo 2, nós vamos retomar do versículo 4 até o versículo 7, em que agora Paulo vai desenvolver o cenário de uma igreja sob ataque. Paulo havia acabado de reforçar e estabelecer quem é Jesus. Algumas mensagens passadas, nós trouxemos em três momentos: Cristo, o Criador; Cristo, o Redentor; Cristo, o Cabeça Suprema da Igreja. Ele que é tudo em todos, é quem dirige, é quem guarda, é quem estabelece o que significa ser igreja. Se tirar Cristo desta realidade comunitária, podemos ser qualquer coisa, menos igreja. Porque o que diferencia a igreja de qualquer outro ajuntamento é porque fazemos o que fazemos, somos quem somos por causa de Jesus. E se nos distraímos, se nos desviamos,
em qualquer outra direção que não Jesus, esvaziamos a igreja da sua essência, do seu conceito. E nem deveríamos chamar, então, isso de igreja. Associação, sindicato, comunidade como um todo, qualquer coisa. Condomínio. Mas igreja, somente aquele grupo, aquela comunidade, esta família que se reúne em torno da pessoa de Jesus. Tudo dele, tudo por ele e, finalmente, tudo para ele. Se não vier de Jesus, se não for por meio de Jesus e se não culminar em finalidade do nome de Jesus ser exaltado, deixamos de ser igreja. E no caso específico da igreja em Colossos, não se tratava apenas desse aspecto de finalidade e de essência. O problema que Paulo estava tratando em Colossos era que havia pessoas que estavam esvaziando a essência do próprio Jesus. Quem é Jesus? Um grande mestre. Um espírito evoluído. Talvez o sábio maior de todas as eras. Ou então, uma emanação do divino, mas não o próprio Deus. E Paulo então vai dizer, não, Jesus não é nada disso que as pessoas tentam fazer e diminuí-lo. Ele é Deus entre nós. E Paulo confirma, estabelece ali um marco inviolável. Ele é a imagem do Deus invisível. Ele é o próprio Deus entre nós. E agora, quando Paulo está preocupado em que alguns ensinamentos viessem a esvaziar Jesus da sua essência, Paulo então olha para aquela igreja e diz, eu espero que vocês estejam firmes diante desses ataques. A partir do versículo 4, Paulo deixa muito claro as suas preocupações. Paulo deixa como pastor, a gente até na mensagem anterior ao dia, acho que a última mensagem que nós fizemos em Colossenses foi dia 17. Nós falamos ali sobre a agonia de um pastor. Um pastor que agoniza, desejando ver os seus membros, a sua comunidade, fortalecida no entendimento de quem é Jesus. Paulo, literalmente, a palavra era, agonizava por ver que aqueles que se diziam seguidores de Jesus tivessem uma compreensão convicta de quem Jesus é. E de que nada os distraísse, nada os desviasse. E agora Paulo volta a dizer isso no versículo 4, quando diz, digo isso a vocês, isso o quê? O que ele acabou de dizer antes. Já havia dito, o quê? Que nós deveríamos estar vinculados em amor, alicerçados em Jesus e convictos de que tudo aquilo que estava oculto agora foi revelado suficientemente em Jesus. Então, fazendo essa conexão, o que Paulo está dizendo? Digo isso, isso o quê? Que vocês têm que ter amor entre vocês, que vocês têm que ter convicção em Jesus e que vocês têm que ter certeza de que Jesus é suficiente. Basta. Jesus Cristo é a razão de sermos quem nós somos e fazer o que nós fazemos. Aí agora Paulo completa. Dito isso, e digo isso, para que ninguém engane vocês com argumentos falaciosos. Quais seriam esses argumentos falaciosos? Foi o que eu acabei de dizer. Jesus não morreu na cruz pelos nossos pecados. Ele foi meramente uma tentativa de revolucionar aquele tempo. E principalmente, que era a ameaça maior, Jesus não ressuscitou. A mensagem da ressurreição foi uma mentira desenvolvida e cunhada por aqueles primeiros seguidores para que as pessoas acreditassem neste novo movimento. Mas que movimento resistiria 2000 anos estabelecido numa mentira? Tanto que a ressurreição é verdade, que nada é mais poderoso na minha vida e na sua vida do que a esperança que só Jesus pode nos dar. E Paulo o tempo todo vai dizer, nós somos esta certeza. Porque nenhum de nós nos tornaríamos quem nós somos. E o próprio Paulo diz, eu era matador de cristão. E hoje eu estou sendo ameaçado de morrer por Jesus. Se Jesus fosse uma mentira, eu não estaria disposto a morrer por ele. Ninguém é disposto a morrer por uma mentira. Então Paulo vai completar dizendo a partir do versículo 5,
porque embora ausente em pessoa, em espírito estou com vocês. Agora vem o sentimento do pastor Paulo. Alegrando-me e verificando a boa ordem de vocês e a firmeza da fé que têm em Cristo. Portanto, versículo 6, assim como vocês receberam Cristo Jesus o Senhor, continuem a viver nele, estando enraizados e edificados nele e confirmados na fé como foi ensinado a vocês, crescendo em ações de graças. Ao assentarmos na mesa do Senhor, ao assentarmos lado a lado uns com os outros à mesa, convidados pelo dono da mesa, é oportuno reafirmar a razão que temos e por que somos igreja. E o que nos faz resistir a esses ataques. O que Paulo está dizendo é que aquela igreja possuía algumas marcas e características que faziam com que ele, como pastor daquela igreja, versículo 5, dissesse que eu não estou aí, mas o que eu sei acerca de vocês é que vocês alegram o meu coração. Esta igreja estava resistente às ameaças, em que pese elas existirem, porque ela havia desenvolvido algumas marcas que Paulo agora salienta e que para nós servem então como um exemplo e como uma referência de como nos tornar resistentes aos ataques que a igreja ao longo de toda a sua história. A história da igreja nunca foi um caminho largo, plano, tranquilo. Quem conhece bem a história do movimento chamado igreja, eu não falo instituição, eu não falo das eras, eu não falo de prédios, eu não falo de momentos que esta história viveu em que homens e organizações cometeram equívocos, erros e pecados seríssimos que quase colocaram em xeque a continuidade dessa história. Quem conhece a história deste movimento chamado cristão, o movimento da igreja cristã, nesses 2000 anos sabe muito bem que houve momentos difíceis, turbulentos, tortuosos, e que se pudéssemos jogaríamos nas sombras para que nunca fossem lembrados. Mas é importante lembrar do tempo das eras, das trevas, das incoerências, da impiedade, da incongruência e incoerência daquilo que se prega com aquilo que se vive. E talvez se nós olharmos bem com sinceridade o tempo que vivemos, não estamos muito melhor do que alguns tempos que esta igreja viveu nesses 2000 anos. A igreja sempre teve que enfrentar caminhos estreitos, espinhosos, tortuosos. E se não fosse pressões externas, como as que existem até hoje, como perseguições, ataques, ameaças, julgamentos, também problemas internos, de pecado, de escândalos, de hipocrisia, de exageros e extremismo de ambos os lados, em que, em defesa da fé, pratica-se todo tipo de extremismo legalista, desumano muitas vezes, mas também na justificativa deste amor pleno, ignora-se a realidade do pecado, da justiça, do juízo, da santidade, da moral, do que é correto e do que é errado. Paulo olha para esta igreja e ele expressa um sentimento em relação a ela: vocês alegram o meu coração. E Paulo, em outras palavras, está dizendo assim: eu estou dizendo isso para reforçar o que tenho ensinado. A igreja sempre estará sob ataque. É algo que nós precisamos entender. A igreja nunca estará livre. Enquanto estivermos aqui, como uma igreja que milita em prol do reino de Deus, e este é nosso único papel, como igreja, nossa única bandeira é o reino de Deus. Quando a igreja tenta defraudar, desembainhar outra espada, ou defraudar outra bandeira que não a do reino de Deus, ela já perdeu a sua missão e perdeu o seu papel. E se em outros momentos, em outras eras, como por exemplo a das trevas, em que a igreja se destituiu do seu papel, da sua função,
E a resposta que a história deu foi o que nós conhecemos hoje como a reforma, que foi um, eu costumo chamar a reforma de avivamento, a gente refletiu isso em outubro do ano passado. Para mim, a reforma foi um tipo de avivamento que crentes fiéis e sinceros viveram, independentemente dos personagens mais importantes que a história nos traz, como aqueles grandes líderes da reforma chamada protestante. O movimento da reforma, ele foi impulsionado por lugares pequenos, lares, células, vilarejos, comunidades em que pessoas piedosas clamavam a Deus por uma fé genuína e sincera, de amor, de misericórdia, de graça, de piedade. Então a era das trevas foi respondida e foi transformada por o que eu entendo ser um avivamento de homens e mulheres que olharam para a palavra, para as escrituras e disseram assim: é sobre estas letras que nós viveremos. Mas como todo movimento tem uma certa sazonalidade, é uma curva sempre muito sazonal, estamos lá em cima, outra hora estamos aqui embaixo, o momento que vivemos hoje, especialmente neste contexto em que eu e você vivenciamos, não está muito diferente de outras eras que a igreja viveu, em que enrolamos a bandeira do reino de Deus, colocamos ela embaixo do braço, e colocamos outras bandeiras que para muitos se tornaram mais importantes do que a bandeira do reino de Deus. E se a igreja está sempre sob algum ataque, hoje a igreja está sob ataques ideológicos de um lado e de outro, em que ideias e convicções para este mundo se tornaram mais importantes do que ideias e convicções sobre a eternidade. Eu sei que a eternidade parece estar muito longe, mas não é isso que a Bíblia nos ensina. A eternidade é algo que começa agora, porque é algo que nos transforma o coração em esperança para o que é hoje. A eternidade pode começar aqui e agora, quando eu mudo o meu jeito de ver, de me relacionar, de enfrentar e reagir às circunstâncias na ótica da espiritualidade na pessoa de Jesus, quem Ele é, o que Ele fez, o que Ele faz. E que Ele continuará sendo, porque Ele é o Deus imutável, o grande eu sou. Paulo, então, está escrevendo a uma igreja que, como a nossa, e como outra, e como de todos os tempos, sempre está sob ataque. Mas Paulo diz: vocês alegram o meu coração. E é onde eu quero trazer para você o que alegra o coração de Paulo. O que alegra o meu coração e o que deve alegrar o seu coração em relação à igreja. O que torna uma igreja resistente ao inimigo de todas as eras, de todos os tempos. Seja em que era e que tempo for, a igreja atacada, ameaçada, subjugada muitas vezes, como em alguns locais hoje. Essa semana recebemos pedido de oração do nosso casal Busto, nossos missionários lá em Portugal, de um agente da sua agência missionária, um pastor na Colômbia, que estava desaparecido aqui, país vizinho. E foi encontrado algemado, aliás, com as mãos amarradas, não foi nem algema, amarradas, açoitado, ferido, foi encontrado. Por que ele sofreu tudo isso? Porque ele pregava Jesus num lugar onde não se podia pregar de Jesus. Então a igreja está sempre sob ataque, sob ameaça e tentando ser subjugada a sistemas deste mundo. Então Paulo vai olhar para aquela igreja e dizer: que bom que vocês têm resistido. E por que vocês têm resistido? Então Paulo vai enumerar, eu identifico aqui neste texto, nesses versículos, algumas marcas, algumas qualidades de uma igreja que resiste, como a verdadeira igreja de todos os tempos. Esta igreja que milita em prol do reino de Deus, que não se arvora em colocar-se mais importante do que as questões do reino de Deus, uma igreja que está pronta para servir, amar e glorificar a Deus nas suas ações e que está disposta a levar até as últimas consequências aquilo que o reino de Deus é. Em primeiro lugar, a gente vê uma igreja que é disciplinada. Paulo usa uma palavra bem interessante no nosso contexto, quando ele diz lá no versículo 5: eu me alegro
Porque eu vejo em vocês, Paulo chama aqui, boa ordem e firmeza da fé que tem em Cristo. O que seria boa ordem de vocês? A firmeza em Cristo, eu creio que torna desnecessária uma explicação de termo. Firmeza em Cristo é convicção. Uma igreja que tem um predicado de fé, que tem uma qualidade de vida, é aquela que não tem dúvida. Podem dizer o que quiserem de Jesus, mas eu não abro mão dele. Podem falar o que quiserem acerca de Jesus, mas eu não ponho em xeque a sua divindade, a sua essência como Criador, e ser ele o ser supremo, o governante absoluto da igreja, da minha vida e do mundo. Eu não ponho em dúvida, eu não coloco Deus contra a parede. Eu não coloco em dúvida o poder de Jesus em meia circunstância. É o que Paulo está dizendo como qualidade, firmeza em Cristo. A gente acabou de cantar, iniciamos o culto dizendo: em nada ponho a minha fé, senão na graça de Jesus. Isto é firmeza em Jesus. Diante de tempestades, diante de ameaças, de perigos, de contrariedade e de contradições, eu não abro mão da minha fé em Jesus. Isto é firmeza em Jesus. Mas o que seria a boa ordem de vocês? Talvez seja exatamente o que você está considerando. É uma igreja organizada. A palavra aqui, originalmente, vem de um conceito militar. Porque a palavra ordem aqui é esse sentido de ordenação e coordenação de movimento. Paulo olha para a igreja de Colossenses e fala o seguinte: eu vejo que aí não é uma bagunça, literalmente. Eu olho para esta igreja aí e me alegro porque vocês não estão daquele jeito de cada um faz o que quer. Existe dentro de vocês uma organização saudável onde vocês entendem, e aí Paulo traz o conceito do militarismo, vocês entendem que a organização é necessária, onde cada um tem o seu papel, há uma certa hierarquia, não de subjugo, não de autoritarismo, mas de respeito mútuo, onde os líderes são reconhecidos, liderados encontram o seu papel e vocês andam em conjunto. A ideia que Paulo traz dentro daquele contexto, note que era uma época muito militarizada, os impérios, era um contexto em que Paulo viveu, e ele mesmo preso, era uma carta da prisão, Paulo devia estar ali na sua prisão e olhava, de vez em quando passava um pelotão, os soldados de fato obedeciam aos seus superiores imediatos respondiam aos seus superiores mais acima, e no final das contas, quem dava a palavra final era o imperador. Paulo olha para aquela organização e fala assim: que bom que vocês também têm esta organização interna. A boa ordem que Paulo se refere é que a igreja, ao mesmo tempo em que ela é o resultado de todos, ela não é de todo mundo. Não é um lugar onde cada um faz o que quer. Não é um lugar onde todo mundo é dono. Não é um lugar onde tudo se é feito de qualquer jeito. Às vezes a gente lida com a igreja como se assim fosse, né? Não. É o lugar da graça, é o lugar do amor, é o lugar da liberdade. Mas aí Paulo olha para aquela igreja e fala assim: que bom que existe uma ordem entre vocês. A palavra literalmente significa: vocês são bem organizados. Vocês não são uma bagunça. Então Paulo olha para esta igreja e vê nela primeiramente esta qualidade do que eu diria de disciplina. Aliás, hoje, nesta nossa geração, a palavra disciplina não é muito bem vista. E por isso nós estamos vendo uma sociedade tão indisciplinada, tão desajustada e tão desajeitada. Mas Paulo olha para a igreja e diz: mas vocês podem ser diferentes. Uma igreja que resiste aos ataques é uma igreja que, pelo seu testemunho, mostra que é disciplinada nos seus modos, nas suas ações, na sua organização. E tudo isso porque sabe a quem pertence. Vocês estão firmes em Jesus. Paulo olha então para a igreja e diz: eu me alegro porque eu vejo que a vida de vocês não é uma bagunça, mas vocês
sabem bem que para impactar o mundo precisam mostrar diferença. E a boa ordem é a organização, é o conjunto, é o respeito, é a estratégia. Paulo olha para a igreja e diz: eu me alegro porque vocês têm uma vida disciplinada, estabelecida na boa ordem e na firmeza em Jesus. Mas Paulo também vai dizer, no versículo 6, que o que faz uma igreja resistir aos seus ataques, aos ataques que recebe, é o senhorio de Jesus. Isso complementa a ideia anterior, porque esta boa ordem não é fruto da nossa habilidade. É porque quando todos convergem à cruz, a gente sabe quem manda. Jesus. Versículo 6 diz: portanto, assim como vocês receberam Cristo Jesus, o Senhor, continuem a viver nele. A palavra Senhor, no latim, Dominus, para nós perdeu o sentido porque o Senhor muitas vezes é o outro mais maduro. O Senhor vai, o Senhor... Não. Mas a palavra Senhor, no contexto das Escrituras, é aquele que manda, é aquele que é dono, é aquele que governa. O Senhor não é apenas o outro mais maduro que merece o nosso respeito. O que a Bíblia designa como Senhor Jesus é a submissão à sua vontade, ao seu querer, e nada mais importa senão fazer o que Ele quer e o que Ele determina. Então Paulo diz: eu me alegro porque vocês estão dispostos a manifestarem sempre um compromisso com Jesus. Jesus, no Novo Testamento, aparece como Salvador 22 vezes. E sabe quantas vezes ele aparece como Senhor? 650. Nós queremos Jesus como Salvador, porque nós todos precisamos de um auxílio. Todos nós precisamos do socorro. Mas lembra quando Paulo, ao sair da prisão da qual ele foi liberto com Silas, e o centurião, desesperado, perguntou: o que eu devo fazer para ser salvo? O que eu devo fazer para ser salvo? Crê no Senhor Jesus. Há muitos que querem Jesus apenas como Salvador, mas não estão dispostos a tê-lo como Senhor. E uma igreja que alegra o coração deste apóstolo Paulo é uma igreja que entendeu que o significado da vida está na obediência. De novo, um termo, uma atitude, uma expressão tão fora de moda nos nossos dias. Talvez nós estejamos muitas vezes tão preocupados com os ataques à nossa teologia, mas se tem um ataque hoje a qual a igreja está sujeita, é esse ataque da atitude, das nossas convicções. Porque obedecer a Jesus importa, porque Ele é Senhor. Significa dizer, por uma lógica muito simples, que Jesus só é Salvador daqueles a quem Ele é Senhor, dono, governante. Eu me sujeito, eu me submeto e eu obedeço a Jesus. Importa o que Ele quer que eu faça e como Ele quer que eu seja. Uma igreja que alegra o coração do apóstolo. E para nós aqui, aplicado aos nossos dias, uma igreja que resiste aos ataques, é uma igreja que está convicta de manifestar um compromisso com o senhorio de Jesus. Nada mais importa se Jesus não for quem governa a nossa vida. Em terceiro lugar, eu olho para esse texto e encontro Paulo preocupado em que aqueles cristãos seguissem os passos de Jesus. Versículo 6 termina dizendo: não só como Senhor, mas continuem a viver nele. Ou seja, a fé em Jesus transborda no seu jeito de viver. E surpreendentemente, nós vemos as estatísticas dos nossos dias e nunca na história da humanidade tivemos tantas igrejas abertas, tantas pessoas que professam o Evangelho, tantas pessoas que se dizem crentes, e eu vou até um pouco mais, tantos plásticos estampados no carro. Essa semana,
Eu vi no para-choque de um carro uma declaração claramente evangélica protestante. Mas eu olhei para dentro do carro e tinha tantos penduricalhos que não tinham nada a ver com a fé em Jesus. Eu falei assim, esse rapaz está meio confuso. Porque não faz sentido a declaração que ele coloca no para-choque traseiro do carro, dizendo que Jesus é o Senhor, e no espelho retrovisor de dentro um monte de coisa que revelava que ele estava confuso. Mas eu até entendo, porque eu vi isso lá fora. A questão é quando eu vejo isso aqui dentro, no contexto da nossa comunidade e da comunidade espalhada que se diz igreja, onde tem pessoas que se dizem seguidoras de Jesus, mas não vivem como Jesus. Não agem como Jesus, não reagem como Jesus. E eu sei que isso é um desafio porque a carne é muito fraca. E ela é muito astuta. Ela vai se manifestar nas horas mais improváveis pelo que nós chamamos de instinto. Mas eu acho que nós não somos animais irracionais para justificar os nossos devaneios em instintos humanos. Que na verdade nós temos é vontade. Nós temos é desejo. E por isso que Paulo está dizendo, vivam em Jesus. Esta palavra em é uma preposição que significa mergulho. É a mesma expressão muito usada no batismo. A sua vida está mergulhada em Jesus de tal modo que você chega a ser confundido com Ele. É um desafio para todos nós, começando por mim, obviamente. Então, Paulo olha para aquela igreja e se alegra por aquela igreja estar vivendo em boa ordem e firme em Jesus. E ele agora continua, mas continuem, porque é importante que vocês assumam este compromisso com o senhorio de Jesus e vivam em seus passos. Imitem Jesus. Eu já disse algumas vezes, é algo que sempre me vem à consciência, porque todos nós que temos um pouco mais de caminhada na igreja, quem nasceu, por exemplo, nesse berço chamado evangélico, eu lembro que há muitos anos a gente ouvia a seguinte declaração, às vezes ainda peço isso em algumas falas. Não, eu sei que a igreja é imperfeita, mas não olha para o homem, olha para Jesus. Eu sei que isso tem uma porçãozinha pequena de verdade. Que a gente tem que sempre olhar para Jesus, porque Ele é o nosso referencial. Mas precisamos um pouco mais de homens e mulheres como o apóstolo Paulo, que teve a coragem de dizer aos coríntios, sejam meus imitadores, como eu sou de Cristo. É isso que está faltando na igreja. Nós não estamos precisando mais de uma boa teologia, porque isso já tem demais. Teologia tem para dar e vender. Tipo de culto, você escolhe qual igreja você quiser. Tem de sobra. Grande, pequena, parede preta, parede bege, com a luz acesa, com a luz apagada, que só canta hino, que só canta cântico, que tenta misturar as duas coisas, que bate palma, que não bate palma, que deixa você dizer aleluia e não te reprime por isso. Fica à vontade. Tem igreja para todo tipo de gosto. Você não precisa ficar no lugar que não te agrada teológica ou liturgicamente. Mas se tem uma coisa que falta à igreja de Cristo hoje, é alguém que diga, faça como eu faço, porque eu estou fazendo igual a Jesus. Porque o dia que isso se tornar uma realidade, então a igreja vai estar resistindo ao inimigo. Não pela sua teologia saudável, porque teologia não salva ninguém. Não é pela sua estrutura organizada, transparente. Tudo isso faz parte do nosso interesse de ser uma igreja que interage com este mundo a dar um bom testemunho na sua organização, a igreja da boa ordem, como diz o apóstolo Paulo. Mas se tem uma coisa que vai fazer de fato impacto é quando as pessoas olharem para Jesus por meio de nós. Ali está indo um Jesus. Eu trabalho com Jesus. Essa noite eu jantei com Jesus. Amanhã eu vou almoçar com Jesus. Se as pessoas olharem para nós no nosso dia a dia e virem Jesus no nosso jeito de ser, então a gente está se tornando uma igreja resistente ao ataque dos inimigos. O texto também vai nos mostrar que nós temos uma firmeza inabalável e Paulo usa algumas ilustrações.
Só no versículo 7 ele vai dizer: estejam enraizados e edificados nele, confirmados na fé, como foi ensinado a vocês, crescendo em ações de graças. Num versículo só, ou seja, numa frase, que não era versículo para Paulo, ele escreveu numa frase, as referências que sempre são muito comuns para ele. A igreja é um prédio, não esse prédio, mas eu e você somos um edifício. Somos uma plantação. Paulo vai dizer que nós devemos ser enraizados. Ele olha para a agricultura e tira dali uma lição. Há uma semente que foi lançada em você. Essa semente precisa crescer, se espalhar, se firmar, porque virá chuva, virá tempestade, virá ações contrárias. E a árvore que resiste não é aquela, senão a que tem a sua raiz mais profunda e mais espalhada. Então Paulo vai dizer que o que vai nos fazer uma igreja resistente é o tamanho das nossas raízes, a profundidade com que elas vão buscar alimento, a expansão com que elas se afastam para buscar tão longe quanto for necessário o nutriente para resistir. Edificados porque nós somos como tijolos. Você não é uma obra completa e você não é o prédio pronto. Mas nós somos apenas um e outro tijolo colocado sobre o outro. Porque no final, a igreja de Cristo é o edifício pronto. Nós somos apenas uma pedra nessa construção. Paulo então vai dizer que o seu coração está alegre, mas que a igreja precisa crescer em graça, em ações de graça. A palavra crescer aqui tem uma conexão de transbordo. Esse crescimento que não para nunca. É aquela experiência química que ebule de tal modo que se espalha e contamina tudo que está em volta. Paulo está dizendo, se a sua vida for em gratidão pelo que Deus fez e pelo que Ele é, haverá força de resistência. Paulo então vai dizer ao seu povo em Colossos, eu me alegro. E Paulo agora destaca as razões pelas quais ele se alegra. Porque é uma igreja disciplinada, uma igreja que tem a Cristo como Senhor, uma igreja que anda nos passos de Jesus, uma igreja que entende o seu processo de crescimento, de enraizamento, de fortalecimento, de tal modo que todo o seu jeito de viver transborde motivos de gratidão. Eu agradeço por esta igreja existir aqui neste lugar. Eu agradeço por ser igreja. Eu agradeço por servir como igreja. Eu agradeço por assentar-me à mesa com você nesta manhã. E como apóstolo Paulo, eu também me alegro porque nós estamos aqui juntos nesta manhã, porque algo nos une: Jesus, a sua vontade e o seu propósito. E ao sentarmos-nos à mesa, a gente precisa ter o coração transbordando em ações de graças, porque nem esta mesa existiria se não houvesse uma cruz e uma sepultura vazia. Eu me alegro, é o que diz o apóstolo Paulo. Uma igreja que resiste ao ataque, uma igreja que resiste aos ataques, é uma igreja que traz ao nosso coração alegria. E o que traz ao nosso coração alegria? Grave bem isso. A nossa disciplina, a nossa organização, a nossa firmeza. A igreja de Jesus. É Ele quem governa. E é nele que nós vivemos, seguindo os seus passos. Corajosos a ponto de dizer, façam como eu faço, porque eu estou fazendo como Jesus. Seja isso o nosso desafio para esta semana. Quem sabe amanhã no seu trabalho alguém vai se deparar com Jesus sentado à mesa ao lado. Quem sabe alguém amanhã na condução indo para o seu trabalho se deparará com Jesus indo com ele. Quem sabe hoje ainda alguém na sua casa se surpreenderá porque quando a porta abrir, quem entrará será Jesus. Porque nós vivemos nele. E isso faz transbordar de nós ações de graças, porque Jesus está em nós. E Ele vive por meio de nós no mundo de hoje. É por isso que nos assentamos à mesa. Eu quero convidar os nossos diáconos a se posicionarem.
para juntos celebrarmos pelo pão e pelo cálice a alegria de sermos igreja. Neste lugar e por onde formos, não somos outra coisa senão Jesus, andando, agindo, falando, reagindo, vivendo no mundo de hoje. Aí então seremos igreja de Cristo. E para aqueles que foram alcançados por este sacrifício na cruz, nada mais é importante do que andarmos nos passos de Jesus. Então, enquanto você recebe os elementos que compõem este memorial, o pão que representa o corpo e o cálice que representa o sangue de Jesus, confirme em seu coração esta firmeza que temos de que isto que somos e fazemos, se é igreja, é porque temos Jesus. E se temos Jesus, temos um compromisso. Fazer isso todos os dias. E viver Jesus todos os dias. Até que Ele venha, ou até que a morte nos leve. Já que nos poderão distribuir os elementos, enquanto eles distribuem, eu quero convidar aqui à frente aqueles irmãos que Deus tem acrescentado à nossa família no último mês. Rapidamente, Alexandre Luiz Pacheco, Leonardo de Andrade Correia, Luísa Ferreira Pacheco, Neuza Regina Carneiro de Souza, Nicéia da Silva Mota, Roberta Alves dos Santos, Theo Luiz Ferreira Pacheco e Vládia da Costa Ferreira Pacheco. Esses irmãos vindo de outras igrejas batistas. Por aclamação, vindo de igrejas de outra denominação e que nos dão a alegria de serem família conosco hoje. Ana Luísa Bruno Lousada Dias, Yandara Matias Vieira Marçal, José Roberto Oliveira Santos, Luiz César Marçal, Marinete Moura dos Santos, Santana, Sueli de Souza Cova. E retornando ao nosso hall de ativos, Juliana Carolina Passarina Moraes Costa. Seja bem-vinda, gente. Quiser vir aqui à frente também, tá bom. Mas eu também preciso registrar, para efeito de registro, as saídas, especialmente por falecimento. E o nosso coração lamenta e sofre mais uma vez por trazer à memória os nomes das irmãs Simone Ferreira Pereira e Mônica Cristina Nunes dos Santos, por falecimento. E também despedimos-nos de Aline Buarque de Macedo Correia, Kátia Maria Balduino da Rocha, Décio Neves Damasceno, Elizabeth Souza de Oliveira, Luciana Nogueira Damasceno, Morgana Bugeber Elias, Orlando Augusto de Oliveira e Wellington Pontes Medeiros, estes indo para outras igrejas batistas em nossa cidade. E também Marcelo Pires Correia, Elaine Buarque de Macedo Correia, Lincoln Wesley Alves da Silva, Lincoln Williams Alves da Silva, Natália Fernandes Nave Capistano e a Denise Barreto Batista, esses indo para outras igrejas de outras denominações. E para o devido registro, ficamos então com 1.307 membros ativos, totalizando 1.796 membros, dos quais 489 são chamados membros não ativos, idosos ou ausentes já com algum tempo, ou pessoas com quem sabemos que estão em outro domicílio, em outra cidade, mas ainda querem fazer parte da nossa família. Deus seja louvado por vocês, queridos, que estão chegando à nossa família. Deus abençoe. Já receberam os elementos? Que bom. Sintam-se abraçados e acolhidos entre nós nesta manhã, para que vivermos em Jesus, para sermos esta igreja que alegra o coração de Deus, vivendo em boa ordem, firmes em Jesus, gratos, enraizados e edificados nele sempre. Vamos louvar o Senhor. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que meus olhos abri e agora me alegro em sua luz. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali
Deixou de ser servido neste auditório? Ok. Eu pergunto à igreja reunida, antes de tomarmos os elementos, se os irmãos concordam que esses novos membros sejam recebidos, que esses irmãos sejam recebidos como novos membros, né? Levante uma das suas mãos, por favor. Olha aí. Estamos recebendo vocês. Sejam bem-vindos à nossa família. E a partir de hoje e até a eternidade, Deus nos mantém unidos e firmes na fé em Jesus, por Ele, para Ele e tudo dEle, sempre. Na noite que foi traído, Jesus tomou o pão e o deu graças. Vamos agradecer. Pai querido, nosso coração transborda em ações de graças, pelo que Tu tens feito em nosso meio. Nós não somos merecedores, mas a Tua graça é que nos possibilita este acesso ao Teu trono. E dele vem todas essas bênçãos que temos vivido aqui neste lugar e neste tempo. E espalhados por onde formos e por onde temos ido, temos visto a Tua bondade, Tua fidelidade, nos guardando, nos acompanhando em cada passo. Obrigado porque o pão nosso de todos os dias não tem faltado. E obrigado porque Tu tens sustentado com fidelidade e com misericórdia. E que de fato nunca falte sobre a mesa daqueles que Te amam o pão. E que seja farto, de modo a podermos dividir com aqueles que têm menos. Principalmente com os que nada têm. E que desta forma Teu Filho Jesus seja visto em nós. Na nossa generosidade de partilhar o pão com quem precisa. Gratidamos pelo pão vivo que desceu do céu e que foi crucificado como sacrifício em nosso lugar, para que por meio dele tivéssemos a redenção. Obrigado por Cristo, o Senhor e nosso Salvador, no nome de quem eu oro. Amém e amém. Então Jesus partiu o pão e o deu aos seus discípulos, dizendo: este é o meu corpo que é dado por vocês. Todas as vezes que vocês comerem, façam isto em memória de mim. O corpo crucificado tornou-se o sacrifício que era nosso. E por meio deste pequeno pedaço de pão, nos lembramos de que aquela cruz seria nossa. Nos apropriamos dela pela fé em Jesus. Em nome de Jesus, comamos o pão. Semelhantemente também, depois de cear, Jesus tomou o cálice.
e dando aos seus discípulos, ensinou a eles que a partir daquele momento, aquele cálice teria um outro significado. O significado da aliança eterna. O sangue derramado na cruz seria então o meio pelo qual os nossos pecados foram e são perdoados. Eles não entenderam muito bem o que era aquilo. Uma lei escrita em pedra e agora escrita em sangue. Mas, momentos depois, eles entenderam que aquele corpo pregado na cruz, cujo sangue derramado por meio dos cravos, dos espinhos, do lado ferido pela lança, era a representação final de que o nosso pecado está perdoado por meio de Jesus o Senhor. Em memória e gratidão a este ato salvífico de Cristo em nosso favor, juntos bebamos o cálice para a glória de Deus. Deus bendito, Pai da eternidade, que por meio de Jesus nos acolheu e nos fez filhos, a Ti seja a honra e a glória por tudo que vivemos nesta manhã, neste lugar. Que todo este momento transborde em vidas transformadas, corações abençoados, mentes renovadas, e que o Teu Espírito continue agindo em nós, por meio do nome de Jesus, poderoso para salvar, o sangue poderoso para perdoar, a Tua palavra poderosa para transformar. Obrigado, Senhor, por este tempo tão precioso de culto ao Teu nome, por essas vidas que o Senhor acrescenta à nossa família, e que na união e na unidade, este corpo continue em movimento, em boa ordem, firme em Jesus, diante e sujeita ao Senhorio de Cristo, seguindo os seus passos, enraizados e edificados, e confirmados na fé, de tal modo que tudo o que fizermos, resulte e transborde em ações de graças, por Jesus em nós. No nome de quem eu oro, amém e amém. Que bom que você está conosco. Se foi a primeira vez, que haja tantas outras quantas possíveis. Se não foi a primeira, que bom que você voltou. E à noite temos de novo o nosso encontro. Eu declaro a nossa Assembleia Geral Extraordinária encerrada. O nosso culto também está chegando ao fim. E ao encerrarmos, você deverá abraçar e saudar aquele que está perto de você, desejando um bom restante de domingo. E às 7 horas estaremos juntos novamente, louvando e adorando ao nosso Deus. Que a graça de Jesus, o Senhor, o amor de Deus, o nosso Pai, a comunhão, a consolação e a direção que vem do Espírito Santo em nós, dirija-nos e abençoe-nos todos os dias, em todos os lugares, até que Cristo volte, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe você, meu querido, minha querida.